Então nós embarcamos na canoa, fomos buscar ajuda dos vizinhos mais próximos. Imagine você o que é remar na tempestade, na escuridão, com vento forte, chovendo muito. Quando chegamos na primeira vizinhança, já era meia hora depois, e meu pai ficou cortando os galhos com o machado. Avisamos a primeira casa. Imediatamente aquele vizinho embarcou na sua canoa com as suas ferramentas também, com o seu filho, e já foi naquela direção. Fomos avisar a outra família, e assim avisamos toda a vizinhança de perto. Quando voltamos, já era próximo de 10 horas. Veja o que tinha ocorrido com aquela família que tinha sofrido aquele acidente. No próximo vídeo eu vou lhe contar.